simpático, né? Eu não. Eu tenho corona, eu não perdi o dia. Antes eu não cobrava, quando eu vi, porque dava trabalho de saber quem ia ser simpático, porque como eu virava, eu não cobrava. Mas agora eu posso saber, eu só tenho um dia aqui. Obrigado, senhor Felipe. Felipe, Filippo Angelo. Fala em italiano? Fala italiano. Finalizei, falta de uma interpretação de cada aos empate, contando sobre 2 minutos e 75 segundos, 14 centésimos, 75.14. Beleza.